Ao vivo, 8 horas e 15 minutos da manhã, em edição extraordinária, aqui do Gabinete 44, Gabinete da Verdade, da Cidade e dos Projetos. Aqui na Câmara, fala Jorge Cajuru, seu empregado público 100% antipolítico e prazerosamente voluntário. Hoje é quinta-feira, 30 de novembro de 2017. Um dia para não esquecer em minha vida pública. O jornal O Popular, da organização Jaime Câmara, me proporciona a maior emoção deste ano. E falo de coração, da forma mais sincera possível. Vocês, senhoras e senhores goianienses, goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente, pelas 26 redes sociais do Cajuru na internet mundial, com mais de 3 milhões de seguidores e acessos, somente em 4 das 26, mais de 500 mil de seguidores, eu devo dizer que às vezes, ou todas as vezes, é fundamental, como frase antiga minha, antes de acionar a boca, ligar o cérebro. Daí eu sempre ter dito que nunca acreditava que era um ódio pessoal do Júnior Câmara, da família Câmara contra mim, pois nossas divergências foram resolvidas lá atrás, cara a cara, Júnior e eu, quando eu lhe pedi desculpas por fatos lamentáveis lá atrás. E sempre dizia que para mim o boicote da organização Jaime Câmara contra o meu trabalho aqui na Câmara e minhas ações em especial, vinha de jornalistas, alguns 100% por inveja, na verdade queriam, como jornalista, ser Jorge Cajuru. Mas sempre fiz questão da exceção, porque há vários jornalistas que eu sempre disse que mereciam o meu total respeito no Jornal do Popular, como o Galtieri, como a Bruna, como a Fabiana Puccinelli, como outros. E outros que não gostam de mim gratuitamente ou bem remunerados pelo governador Marconi Perillo, nem citam o meu nome. Tudo bem. Eis que hoje, quinta-feira, 30 de novembro de 2017, após terminar uma reunião com o André, com a Lurdinha, com a Maria Clara, discutindo um projeto de lei que apresento hoje, inédito aqui na Câmara, sobre o mais famoso bairro de Goiânia, o bairro de Campinas, um projeto que sonhava apresentar aqui, vou hoje exibi-lo para discussão na Câmara. Entre tantos mais de 50 projetos de lei que eu, Jorge Cajuru, elaborei com minha equipe, conversando com o Adote, uma praça que o próprio prefeito de São Paulo, João Dória, pediu ao José Luiz da Atena se ele podia copiar esse meu projeto. E ele não só copiou, como já está em funcionamento lá em São Paulo. Infelizmente, Iris Rezende, atrasado, aqui ainda não colocou em prática. E talvez por retaliação a mim, nem vai sancionar. Adote uma praça. Ecopontos, saúde bucal, escravo infantil, construção pela parceria público-privada de CMEIs, motorista premiado, obesos mórbidos, a tarifa intermunicipal do ônibus, doar sangue faz bem e o
mais apaixonante de todos, o centro diabético, que eu, sem depender do prefeito Iris Rezende, sem paciência, depois de 11 meses esperando pela palavra dada por ele, eu sozinho, com meus amigos, acabei colocando em prática já o centro diabético, na primeira etapa, com as 4 cirurgias mensais bariátricas, que ontem foram transmitidas ao vivo, inclusive, do Hospital HGG, cumprimos as 4 do mês de novembro, e agora as 4 primeiras cirurgias diabéticas, que sempre serão feitas no mês seguinte, porque no mês anterior há uma necessidade de 25 dias de exames para saber se realmente o diabético está com situação grave e precisa da cirurgia. É assim que decide a equipe voluntária do médico reconhecido mundialmente, Dr. Áureo Ludovico Goiano, que prometeu e cumpriu. Prometeu fazer uma cirurgia mensal na campanha, como eu registrei em cartório. E aí ele mudou, falou: Cajuru, vou fazer 4 para você pela sua luta. E eu só tenho gratidão pelo Dr. Áureo e sua equipe. Eis que o jornal O Popular, aqui está, é a principal manchete de capa do jornal O Popular, o meu projeto Ruas 24 Horas em Goiânia, que foi aprovado aqui na Câmara por unanimidade na última votação e que agora só depende do prefeito Iris Rezende sancioná-lo. Aqui está a manchete. É a principal na capa do jornal O Popular de hoje, quinta-feira, 30 de novembro de 2017. Estão vendo? Mostrou o Murilo Arraes em destaque, título e subtítulo. O título maior, que é o principal da capa, e o subtítulo. Perfeito? Jornal O Popular. Câmara aprova ruas 24 horas em Goiânia. Proposta publicada no Diário Oficial prevê funcionamento de atividades comerciais, culturais, esportivas ou de lazer das 22 horas às 5 horas da manhã, em trechos de ruas e avenidas. Projeto agora segue para a sanção do prefeito, que é a última etapa. Na página 14 do Jornal O Popular, a página inteira trata do projeto criado por mim e o jornal O Popular cita o meu nome por 5 vezes depois de uma entrevista dada ontem ao jornalista Galtieri Rodrigues, de O Popular. Aqui a capa, na página 14, projeto aprovado, cria o programa Ruas 24 Horas em Goiânia. Esta é a página 14 do jornal O Popular. Confesso minha emoção e minha gratidão à família Câmara por este espaço precioso que há tanto tempo não recebia por parte do jornal, mas que sabia que não era nada pessoal da família, que eu sempre fiz questão de separar de jornalistas e de respeitá-lo. O subtítulo da matéria: Corujão, proposta não se restringe ao comércio e contempla atividades esportivas, de lazer e culturais. Projeto de lei aprovado na Câmara Municipal de Goiânia e publicado na edição de terça-feira última, 28, do Diário Oficial do município, prevê a criação do programa Ruas 24 horas, que consiste basicamente em selecionar trechos de ruas e avenidas da capital para realizar atividades diversas em horários não convencionais, preferencialmente das 10 da noite às 5 da manhã. A proposta de autoria do vereador Jorge Cajuru, do PRP, passará agora por apreciação dos órgãos competentes da prefeitura e posterior análise do prefeito Iris Rezende, do PMDB, que deve decidir ou não
pela sanção. Aqui o jornal, aspas, eu viajei o mundo todo como jornalista, cobri Copas do Mundo e vi esse tipo de projeto acontecendo no mundo inteiro, relata Cajuru, informa o Popular. Também aqui, outra declaração minha, aspas, é um projeto que traria todo tipo de recursos para a prefeitura, além da geração de vários empregos. Aceitar que, de repente, a prefeitura não tenha condições de tornar isto realidade, é inaceitável, defende Cajuru. Plano avalia flexibilização. Aqui diz, a atualização do plano de diretor de Goiânia, que está em fase de elaboração, estuda a possibilidade de flexibilização dos horários de funcionamento do comércio em algumas áreas da cidade. De certa forma, isto seria uma decisão complementar ao projeto aprovado pela Câmara Municipal de Goiânia, publicada no Diário Oficial do Município, edição da última terça-feira, que prevê a implantação do programa Ruas 24 Horas na cidade. A proposta do vereador Jorge Cajuru, no entanto, não se restringe à questão comercial, levando em consideração também atividades de lazer, esportivas e culturais. Página inteira, página 14, o Jornal do Popular foi corretíssimo comigo, publicou tudo o que eu declarei ao jornalista Galtieri Rodrigues. A matéria é 100% positiva, ou seja, ela tem o apoio total do Jornal do Popular, tanto que mereceu a principal manchete da capa do Jornal do Popular hoje, e uma página inteira, com direito inclusive a uma foto da Rua 44, que aqui está, Murilo, a foto. Aí está a foto. Perfeito? Perfeito. Então, de coração, o meu agradecimento. Tenho as minhas redes sociais, tenho o meu facebook.com/cajurumesames, onde você toma conhecimento de todos os dias do meu trabalho nesses 11 meses de mandato, porque nunca faltei um dia. Sequer um domingo fiquei sem trabalhar. E além do meu dia a dia, neste facebook.com/cajurumesames, você tem o facebook.com/cajuruprojetos. facebook.com/cajuruprojetos, você tem acesso a todos os meus projetos e a todos os meus requerimentos, que são praticamente um projeto. Eu recuso apresentar projeto de título de cidadão honorário e projeto de dia ou de data ou de medalha. Eu só apresento projeto e requerimento de conteúdo, não abro mão, e daí ofereço à sociedade goianiense o meu facebook.com/cajuruprojetos para que ela discuta, avalie, discorde ou concorde do que eu tenho apresentado aqui na Câmara neste meu primeiro mandato de vida pública como seu empregado público 100% antipolítico e prazerosamente voluntário, porque eu só custo na Câmara a energia de meu gabinete 44. O resto tudo eu pago do meu bolso, até a água e o café. E naturalmente recuso 100% de meu salário e faço doação dele para instituições até hoje e a partir de agora para as cirurgias diabéticas, o meu salário e o principal salário do gabinete, são dois salários, para o pagamento de enfermeira, instrumentadora e anestesista, que não vão trabalhar de graça naturalmente em cada cirurgia diabética, que custa R$120 mil, serão quatro por mês, e que não custará nada por parte da equipe médica do Dr. Auro Ludovico, assim como as quatro cirurgias bariátricas também são gratuitas. Faço esse registro especial ao Jornal do Popular, mas não posso deixar
de ser grato ao Jornal do Diário da Manhã, com todas as minhas brigas boas, respeitosas com o Batista Custódio, que é meu amigo, e tinha o seu filho Fábio Nasser como meu irmão, amigo irmão, amigo de dividir livros, leituras, discussões políticas profundas, filosóficas. Então gosto do Batista de graça. De vez em quando o seu jornal não é correto comigo, mas já foi muito, já ofereceu 2 páginas esse ano inteiras sobre o meu trabalho aqui na Câmara. Portanto, também não posso esquecer o que o Diário da Manhã fez comigo já em toda a minha carreira e neste ano no meu mandato. E neste ano há um jornal que semanalmente dá espaço a mim em tudo, que é o jornal Opção, de grande audiência na internet, nas redes sociais. Portanto, senhoras e senhores, especialmente goianienses, estou aqui dando uma satisfação e 1:30 da tarde, na edição do almoço hoje, do telejornal A Voz de Goiás, vocês também vão conhecer este novo projeto de lei que vou apresentar sobre o bairro tradicional de Campinas, na nossa Goiânia. Um ótimo e iluminado dia de quinta-feira, 30 de novembro de 2017, a todos e todas em Goiânia, Goiás, no Brasil e fora do Brasil, e agradecidíssimo, vou para o plenário, a sessão começa daqui a pouco, às 9 horas da manhã.